Olá, crianças! Este é o Venham a Mim Podcast e hoje vamos ouvir mais uma história sobre Jesus. Você sabia que Jesus tem superpoderes? E diferente dos super-heróis dos filmes, Jesus é real. Vamos lá? Lá no Evangelho de Marcos, capítulo 4, versículos de 35 a 41, conta a seguinte história. Naquele dia, ao anoitecer, Jesus disse aos discípulos: "Vamos para o outro lado do rio." Deixando a multidão, eles o levaram no barco, assim como estava. Outros barcos também o acompanhavam. De repente, começou um forte vendaval. E as ondas se lançavam sobre o barco, e o barco foi se enchendo de água. Jesus estava lá na parte de trás do barco, dormindo com a cabeça sobre um travesseiro. Os discípulos o acordaram e clamaram: "Mestre, mestre, assim vamos morrer, o senhor não se importa?" Jesus se levantou, repreendeu o vento e disse ao mar: "Aquiete-se, acalme-se." O vento se aquietou e tudo ficou calmo e tranquilo. Jesus então perguntou aos seus discípulos: "Por que vocês estão com tanto medo? Ainda não têm fé?" Eles estavam apavorados e perguntavam uns aos outros: "Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem?" Uau, que superpoder, hein? Acho que se eu visse o mar e o vento obedecendo à voz de Jesus, eu também ficaria tão surpresa quanto os discípulos. Eles fizeram duas coisas, uma certa e uma mais ou menos errada. A coisa certa é que quando eles perceberam o problema, eles foram pedir ajuda para Jesus. E a coisa mais ou menos errada é que mesmo depois de terem visto todos os milagres de Jesus, eles ainda ficaram surpresos, meio sem fé no poder de Jesus. Mas a gente, que veio depois, que tem a Bíblia para ler todas as histórias e conhecer e ouvir no podcast, a gente sabe que a gente pode pedir ajuda para Jesus quando temos um problema, né? Sabendo que Ele é poderoso para nos ajudar. Olha que maravilha! Então é isso. Tenham fé em Jesus, pois nele temos um grande e super poderoso ajudador. E quem pediu essa história foi o Benjamin e o Gael. Um beijo, meninos! Adorei contar essa história. Siga-nos nas redes sociais e ajude-nos a divulgar o Venham a Mim Podcast. Que o Senhor Jesus, na sua profunda e infinita graça, nos abençoe. Até a próxima quarta. Tchau, tchau!